Fala pessoal, beleza? Então galera, aqui quem fala é o Miguel. No vídeo de hoje, pessoal, eu tô trazendo um aplicativo aqui, pessoal, de pesquisa disponível aí para Android, pessoal, e iOS. O aplicativo paga na hora, beleza? Então antes de começar, não esqueça de deixar seu like, inscrever-se aqui no canal e ativar aqui o sininho das notificações para não perder nenhuma atualização aqui do canal. Caso você queira participar de um grupo que eu tô no Facebook com mais de 49 mil pessoas, onde você vai poder compartilhar links, códigos e provas de pagamentos de aplicativo, o link vai estar na descrição. Vai ser uma boa estar para o grupo, porque você vai ter alcance aí de mais de 9 mil pessoas por publicação. Então você vai ganhar com referência e vai estar compartilhando seus ganhos aí com a galera no grupo. Se você quiser participar de 4 grupos no WhatsApp, o link vai estar no comentário fixado. E se você tiver qualquer dúvida, é só me seguir aí no Instagram e me chamar no direct. Beleza, pessoal? Baixou o aplicativo, você vem aqui em perfil, pessoal. Ó, vem aqui nessa engrenagemzinha. Vem aqui em fui convidado e digitando o link aí, pessoal. O código que vai aparecer aí na tela. Você já vai começar aí, pessoal, com 50 pontos. Beleza? Então o aplicativo é bem fácil. Vai aparecer aqui, ó, pesquisas para você. Tá respondendo, pessoal, no momento aqui eu tenho 17 pesquisas, certo? Pesquisas fáceis aqui, ó, para você tá respondendo, beleza? Clicando aqui em temas, pessoal, você pode estar interagindo com a galera, você pode estar fazendo qualquer pergunta e tá ganhando UPS aqui no aplicativo, beleza? Então, ó, no aplicativo paga certinho, pessoal, ó. Você vai ter aqui a opção de trocar os seus pontos e aqui você vai ter a opção de estar comprando em lojas parceiras aí. Troque seus pontos aqui, pessoal, ó. Você tem aqui a opção de carteira digital, saque mínimo no PayPal aqui, pessoal, ó. É de R$15, 2.150 pontos, beleza? É só você clicar aqui em converter com o aplicativo paga na hora. Tem uma opção aqui também, pessoal, de R$50, 6.300 moedas, certo? Então o aplicativo é bem da hora. Tem a opção aqui, ó, de sorteios, onde você pode estar trocando aqui os seus pontos, pessoal, por sorteios aí no aplicativo. Você pode estar recarregando aqui o seu telefone, você pode estar doando também, você pode estar recarregando aqui, ó, certo? Pegando o shift card da Uber e do Box. Tem entretenimento aqui onde você vai estar podendo, pessoal, pegar gift card aqui, ó, certo? Da Play Store, certo? Um gift card de R$30, você vai ter que ter aqui no mínimo 3.150 moedas para estar tocando. Vai ter gift card aqui, pessoal, da PlayStation, Xbox Live, Steam e Spotify, beleza? Então, alimentação, pessoal. Você vai ter iFood, certo? Zé Delivery, McDonald's, Outback, certo? Em que em compras você pode estar pegando aqui, ó, certo? Vale em compras em várias lojas aqui no aplicativo. E aqui, pessoal, como eu falei para vocês, vai ter gift card, beleza? Então, app bem fácil, pessoal, disponível para Android e iOS. Paga certinho e paga na hora. Vou mostrar para vocês aqui, ó, vários saques que eu já fiz, já recebi do aplicativo, pessoal. Paga na hora, beleza? Então, o link vai estar no comentário fixado junto com o código para você começar a ganhar aí, certo? Então, não esquece de deixar seu like, inscrever-se aqui no canal. Obrigado pelo acesso. É nóis, tamo junto e até a próxima.